Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan Inglês, trazendo aqui, como vocês viram no título, mudanças no mapa de Fortnite. Algumas mudanças são para o evento de hoje, outras mudanças são mudanças definitivas, até acabar o inverno, claro. Não no Rio de Janeiro, né? E acabou de começar o verão e o negócio tá feio. E estamos na primavera, já tá quente pra cacete. Voltando aqui à história. Olha só, já vemos aqui o mapa, ó. Coçadinha na nariz. Vemos aqui o mapa cheio de neve, que belezinha, tudo com neve ali, tá muito lindo. Vocês viram, eu trouxe um vídeo aqui, vou deixar no card aqui em cima, deixa eu ver se é com essa mão. É, essa mão tá funcionando. Com essa mão aqui, vai estar aqui ou lá em cima. Ah, vai estar por aí, cara, vai estar passando na tela aí o cardzinho. Onde eu mostrei pra vocês que eles estavam fazendo obras, estavam fazendo mudanças ali na... Ali. No parquezinho aqui, tá? Esqueci, eu sempre esqueço desse lugar aqui, cara. Tá fazendo mudanças aqui no estacionamento. No estacionamento, no drive-in. E tá ali, ó. Tem várias mudanças, olha. E os caminhões saíram. Mas a gente não sabia pra que iriam servir os caminhões, mas agora a gente sabe. Eles tiraram todos os carros do estacionamento, olha lá, não tem nada. Você pode ver daqui de cima. Tudo isso pro evento, não tem mais a cerca. Não tem mais os carros, não tem mais a tela, não tem mais nada. Tem alguém atirando em mim aqui, cara. Filhos da mãe, tô gravando vídeo. E aqui surgiu meio que um palco, eu acho. Pra quem estiver aqui dentro vai conseguir assistir e coisas vão acontecer ali daqueles quatro discos ali. E os caminhões foram embora. Então os caminhões estavam acontecendo, eram para essas mudanças. E hoje, às 4 horas, esteja no Fortnite para você poder assistir a premiere de Star Wars, beleza? Se você gostou desse vídeo, essas são algumas mudanças que eu notei por enquanto. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Agradeço muito sua audiência, um abraço, até o próximo vídeo. E até a tarde, que eu vou transmitir ao vivo. Valeu, um abraço, compartilhe com os amigos. Eu fui!